na manhã. Lê, lê, pode, lê. Lutador. Pare! Que moda! Que moda! Que moda! O que são deles para dar hora, não? Isso é logo, diga. Irala. Não gulaças esquerda, tu. Olha, tap, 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 dá. Babre, não te dá, tu não te dá, dá. Tu vai não me luta da para não, tu me dá. Dá, luta, dá. Ziba como. Como luta, mara, dá. Abre, mapa aqui. E que coisa tu me paga? Ai, de Allah, ela que querisse, qual? Qual o dinheiro, ela que? Ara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 r. Lá o dinheiro, ela que falou? Pra que? Não vai ficar o gado dedão, não vai ficar o gado dedão. Nepedão. Abre, mamá. Lepa de verdade, que você é um Paulo. Ei, mamá. Vê o que é? É, Jê, mapa aqui, isso que coisa, mamá. É, জান্নাতুল ও জান্নাতুল মা ভুতু এ ভুতু ভুতু এ ভুতু ভুতু অন্য পানি দিতে না লাগে ও ভুতু